O arrastão do Kiko foi passando por aqui. O arrastão do Kiko foi passando por aqui. O arrastão do Kiko foi passando por aqui. Você é uma vem com a gente, quero ver você aqui. O arrastão do Kiko foi passando por aqui. Saia de casa, vem com a gente. Você vai ver. Pela quinta vez no Senado, com certeza o ex-senador, o ministro do FB, quatro mandatos como senador, homem forte de luta, trouxe luz para o Maranhão, Marcelino Lobão, 157, meu nosso homem do meio ambiente, você é o ministro do FB, o nosso querido, 3, 2,